Gostaria de convidar o atleta da Academia Team Maximus, Corner Azul. Gostaria de convidar Everton Rocha. Três lutas, duas vitórias, uma derrota. 1,37m, 77 quilos, categoria meio médio, 27 anos, cidade Araraquara. Convido no corner vermelho da Academia Peso Pesado do Leitim, Helder Bebê Monstro. Helder Bebê Monstro, uma luta, uma vitória, 77 quilos, 1,75m, categoria meio médio, idade 20 anos. Ele é de São Paulo. Helder Bebê Monstro, árbitro central, Genival Ivo. Convido a Ring Gear, Dani Carmona. Uma salva de palmas a Dani Carmona.
Segundo round é com Babi Muniz. Thank you.
Terceiro round da luta com Ben Nava. Decisão no terceiro round por desistência. O campeão é Helder Nene Monstro. Gostaria de convidar Dudu Costa, MMA Costa Combat, para entregar o cinturão ao Helder Nene Monstro. Convido Dani. Convido também o excelentíssimo senhor prefeito municipal de Imi, Gil Morato. Uma salva de palmas ao prefeito municipal da bonita cidade de Imi, Gil Morato. Pôs em uma foto com o prefeito municipal. Vamos agradecer aos patrocinadores do MMA Costa Combat.
Vamos agradecendo ao supermercado Lazini, FEMAC, Vemosta Calçados e Acessórios.